Fala pessoal, tudo tranquilo? O professor Itamar mais uma vez aqui para dar continuidade aos nossos vídeos, né? Vídeos que são de muita importância para quem está começando agora, tá? Então não esqueça de divulgar, não esqueça de se inscrever no canal, vamos fortalecer o canal para que a gente possa fazer mais vídeos, para que a gente possa ter o incentivo, né? De estar postando cada vez mais esses vídeos explicativos para que você consiga, né, atingir aí o objetivo que é se tornar um profissional. Então, o vídeo de hoje nós iremos falar sobre este equipamento. Olha só como ele é bonito, né? Esse aqui é o alicate, tá? Ó, alicate voltamperímetro da Minipa, de referência ET3367C. A única coisa que eu não aprovei nesse instrumento de medição, tá, é porque ele é alimentado com quatro pilhas e elas se esgotam rápido. Então fica aí a minha crítica, né, construtiva sobre esse equipamento da Minipa. Por mim, ele seria bateria, tá? Demora um pouco mais a descarregar. Mas fora isso, um instrumento muito bom, muito fácil de manusear. Ele é True RMS, né? Ou alguns chamam de RMS True. Eu irei fazer um vídeo somente explicando o que é o True RMS, que tecnologia é essa, qual a diferença entre um instrumento que ele trabalha por aproximação ou que ele trabalha por RMS e qual a diferença do instrumento que trabalha na tecnologia True RMS. Que diferença tem entre um e outro? Então, pessoal, vou mostrar agora para vocês como que a gente faz as medições. Nós vamos trabalhar medindo agora tensão elétrica, utilizando o alicate, a corrente elétrica e eu também vou fazer um teste aqui de continuidade, tá ok? Então, sem muita demora, vamos direto ao vídeo. Bom, pessoal, dando continuidade ao nosso vídeo, eu estou aqui com o instrumento, tá? Vou mostrar para vocês apenas o que nos interessa como eletricista. Tá bom? Então aqui, de forma bem simples, eu virando ele, você já vai verificar as duas entradas, tá ok? Ele só tem duas entradas. Eu tenho o comum, né? E tenho o input, que quer dizer entrada, tá ok? Você vindo mais aqui, nós temos a escala. Aqui está desativado. Eu não vou utilizar essa corrente aqui, não vou utilizar essa, tá? Eu venho aqui diretamente para a tensão. Você observa que o V aqui em cima dele eu tenho tanto o símbolo da corrente contínua como da alternada. Aqui eu tenho sinal sonoro, resistência e capacitância, temperatura. Lembrando bem que para a temperatura não são essas pontas de prova, é outra. Amperes, né? Eu tenho aqui valores de corrente. E tenho também aqui o símbolo do ampere com valores de corrente em alternada e contínua, ok? Uma coisa que eu quero chamar a atenção de vocês é o seguinte: esse instrumento, se eu coloco ele aqui em tensão, observe o que que acontece no display. O meu display, ele mostra a numeração e ele mostra DC. Poderia ser CC, corrente contínua, mas o DC ou DC é de direct corrente, né? Então corrente direta. Eu não quero testar tensão em corrente contínua ou direct corrente. Se eu for testar em corrente alternada, eu vou bem aqui em função, pressiono ele, observe o que acontece no display. Pressionou, automaticamente vem para o display AC, alternate corrente, tá? Ou corrente alternada. Isso vai valer para as outras escalas que também aparecem, ó, com a função alternada e contínua, tá certo? Se eu trouxer para resistência, pessoal, o primeiro valor que ele me dá é o símbolo sonoro, então ele está aqui em continuidade. Se eu pressiono função, aqui eu tenho no display parado, porque eu não estou medindo nada, mas ele já me mostra aqui mega ohm. Eu não preciso graduar se é para ohm, quilo, omega ou micro, o próprio instrumento faz isso automaticamente. Quando eu coloco aqui
um resistor de 100 ohm, por exemplo, ele já vai colocar a medida em ohm. Se eu colocar um resistor de 1,7K, ele já vai me mostrar 1,7 e aqui vai ficar K-ohm, né, kilo-ohm, e assim sucessivamente, ele faz isso automaticamente só. Se eu der mais um pulso aqui em função, ele vai para a escala de capacitância, ele já me deixa aqui em nanofarads. Então agora eu vou fazer os testes para vocês verem como é que a gente utiliza esse instrumento na prática. Vamos lá. Bom, pessoal, eu tenho aqui alguns componentes que eu quero trabalhar com eles, né, fazendo medições. Estou com um motor para medir a corrente do motor, uma bateria para medir a tensão dessa bateria, uma pilha para medir a tensão da pilha, um capacitor para medir a capacitância e saber se ele está funcionando ou não, e um disjuntor para medir continuidade, tá certo? A primeira coisa que eu devo fazer é colocar as pontas de prova, tá, no alicate. Então, o meu comum vai com preto e a minha entrada é com o vermelho, tá? Olha só. Comum com preto e a entrada no vermelho. E o teste prossegue da seguinte maneira. Vou medir primeiramente, pessoal, a continuidade do meu disjuntor. Vamos trazer a escala diretamente para ela. Quando eu coloco ali e tocando uma ponta de prova na outra, ele já me dá o símbolo sonoro de continuidade. Lembrando a vocês que quando ele estiver nessa função, eu jamais posso testar tensão com as pontas de prova. Em qualquer escala de resistência, você não deve testar tensão usando essas pontas de prova. Não deve testar tensão de jeito nenhum, tá ok? Então vamos lá. Eu trouxe aqui meu disjuntor. Vou colocar de um lado e do outro e vou armar ele. Quando eu armar, ele tem que fazer o sinalzinho sonoro. Ok? Então, é sinal, ó, que esse disjuntor está funcionando corretamente. Então, testado o disjuntor, ele vem para cá. Próximo teste que eu quero fazer agora, aproveitando que nós já estamos na escala que mostra a capacitância, o símbolozinho do capacitor, é o do capacitorzinho dele aqui. Vamos medir a capacitância desse capacitor. Aqui no corpo ele me diz, ó, que ele é um capacitor de 2,5 microfarads. Olha só, 2,5 microfarads. Vamos ver se está funcionando normalmente. Então, eu venho aqui, função... E observa o display. Quando eu colocar as pontas de prova, ele tem que me dar o valor. Se não o valor total, mas um valor bem aproximado. Olha só, pessoal. 2,47, isso quer dizer que esse capacitor, que tem uma capacitância de 2,5 microfarads, ele está funcionando normalmente. E você observe no display que ele está mostrando 2,473 microfarads. É só você olhar ali, ó, do lado, que está lá a legendazinha. É a letra 1000, né, que é a letra que representa o micro, e o F. Então, 2,475 microfarads. Então, este capacitor também está ok. Beleza? Agora, pessoal, eu quero medir tensão elétrica. A primeira tensão que eu vou medir é a tensão da pilha, tá? E ela vai ser uma tensão DC mesmo. Eu não vou mudar aqui, tá, o display para AC, porque eu vou medir uma tensão de pilha. E aquela mesma situação que eu já falei para vocês. Lado positivo da pilha, ponta de prova vermelha. Lado negativo, ponta de prova preta. E vamos ver quanto é que vai dar o valor dessa minha pilha. Olha só, 1,62 volts, tá? Lembrando que esse instrumento ele tem uma sensibilidade maior, né? Então ele consegue te dar valores mais precisos do que os outros que a gente já utilizou aqui. Se eu inverter as pontas de prova, o que que acontece? Ele me dá o mesmo valor, porém com um sinal negativo. Beleza?
Tranquilo? Então a pilha também está ok. Agora nós temos uma bateria. E a bateria, ela segue o mesmo padrão da pilha. Como assim, Tamara? Todo mundo sabe que uma bateria dessa, ela é de 9 volts, ok? Ela tem o mais de positivo, tá? No encaixe menor. E ela tem o menos de negativo no encaixe maior. Então, colocando ela aqui, nós vamos agora fazer as medições. Positivo no positivo, negativo no negativo. E eu tenho lá uma bateria de 9,72 volts. Se eu inverto e faço a medição, ela fica menos 9,72. Então, a minha bateria também está funcionando normalmente. Agora, eu vou medir a tensão elétrica da alimentação desse motor. Vou colocar ele para funcionar aqui. Ó. O motor está em pleno funcionamento, tá ok? E eu vou fazer a medição da tensão que está chegando nesse motor para que ele funcione. Nesse exato momento eu vou em função, porque eu não quero medir agora tensão em corrente contínua, e sim uma tensão em corrente alternada. Então eu vou lá, coloco as pontas de prova e eu vou ter 202,1 oscilando, né, de volts. Se eu inverto as pontas de prova, não acontece nada, apenas o mesmo valor, 202 volts. Então, a tensão local nesse exato momento é de 202 volts, tá ok? Agora, pessoal, uma coisa que eu quero chamar bastante a atenção de vocês é para que a gente faça a medição da corrente elétrica utilizando a garra do alicate voltamperímetro, para que você veja como é que atua, como é que funciona. Eu já tenho aqui o motor em funcionamento, vou afastar ele um pouco mais para cá, para que a gente pegue um desses dois fios aqui, ó, tá? E vou mostrar para vocês que em um circuito fechado, onde a corrente elétrica está circulando aqui, passando pelo negativo e retornando pelo positivo, tanto faz eu medir no azul como no branco, a corrente vai ser a mesma. Isso provando que num circuito fechado, né, um circuito alimentado por uma tensão monofásica, tanto a fase como o neutro circulam a mesma corrente elétrica. Para mim medir a corrente, nesse instrumento, eu não preciso das pontas de prova. Então, retirei as pontas de prova, tá ok? E vamos executar o teste. Vou colocar a escala de corrente elétrica, tá? Não vou levar para 1000, porque não há necessidade. A corrente desse motor é bem pequena. Ela é uma corrente de aproximadamente 0,30, alguma coisa assim, oscilando para 0,25, porque ele está sem a hélice também, ok? Então, eu vou colocar aqui na escala de 600A. Ele já me mostra um valor, isso quer dizer que esse instrumento não está bem aferido, né? Mas vai dar para a gente fazer a medição, porque quando eu levo ele aqui para corrente alternada, ele zera. Tá? Zerou. Então, pessoal, vou colocar aqui, primeiramente, a garra no fio branco, e você vê que ele está mostrando uma corrente de 0,28 oscilando, né? Se eu colocar no azul, ele também vai medir corrente, ó, 0,27 oscilando. Por quê? Porque a corrente que passa no azul é a mesma corrente que passa no preto. Ela vai pelo azul, que é o negativo, e retorna pelo branco, que é o positivo. Isso é o sentido real da corrente. E o Tamar, e se eu pegar os dois fios e abraçar ao mesmo tempo? Não vai dar nada, fica zerado. Então, vai uma dica para vocês. Seja o sistema mono, seja o sistema tri, é um fio de cada vez. Se abraçar os dois fios, fase neutro, ou as três fases, o alicate voltamperímetro não vai ter condições de te dar essa medida correta, ok? Ele zera. Outra coisa que eu queria mostrar para vocês aqui é o seguinte.
A mesma tecla hold, vou até pressionar ela aqui para a gente ver. Vou colocar aqui para medir corrente, ó, deu 0,28, pressionei hold. Tirei a medição, ele congelou a informação no display. E se eu pressionar ela, você vê que ela tem aqui, ó, o símbolozinho de uma lâmpada. Se eu pressionar, o que que acontece? Ele me liga uma lâmpadazinha no display, porque se por acaso eu estiver no local com iluminação precária, ele me dá essa opção. E também ele tem uma lanterninha aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Já desligou, deixa eu ligar de novo. Ele tem uma lanterninha, ó, tá vendo? Para você poder verificar algo dentro de um painel, se caso lá esteja escuro. Então, um instrumento muito bom, muito fácil de se manusear, pessoal. Esse alicate volt amperímetro, vale a pena ter, né? Então, para eletricista, eu indico um alicate volt amperímetro desse e não um multímetro, porque aqui você pode medir corrente utilizando a garra do alicate. Então, é isso, pessoal. Valeu, obrigado e até a próxima.